Porque eu vou bater forte. Todas as lutas que o Pedro gravar, eu vou começar a botar no Instagram e no YouTube, tá? Vou deixar nos dois agora. Eu tava colocando só no Instagram. Vou botar nos dois. Instagram e no YouTube. É, lá na entrevista eu coloquei umas duas lá. Beleza. Na primeira parte. Atrapalha a morte da cara. É só nós, mano. Só nós no mundo inteiro. É interessante colocar, né? Não, só não colocar.